Você já viu a mistura de um Doberman com Pitbull? Ou de um Doberman com Dog Alemão? Bom, para você ver essas e outras misturas, assiste esse vídeo e não esquece de dar o like para fortalecer o canal. Bom, o Doberman é um cão conhecido por sua cara de poucos amigos e a sua elegância, já que se trata de um cão bem alto e com aparência muito forte. E por conta disso, é normal que as pessoas se perguntem, bom, como ficaria a mestiçagem de um Doberman com a raça X ou com a raça Y? E aqui vamos mostrar várias mestiçagens desse cão, começando pelo Doberman com Rottweiler. Bom, essa primeira mistura de Doberman com Rottweiler é bem conhecida, e ela acabou ficando bem peculiar, com as marcações pretas que as duas raças têm, mas com a cor no corpo mais manchada, e uma musculatura no meio termo entre essas duas raças. Já esse segundo mix de Doberman com Rottweiler, apesar de parecer com o primeiro, tem uma aparência bem mais próxima à aparência do Rottweiler. Inclusive, acho até que algumas pessoas confundiriam tranquilamente esse cachorro com o Rottweiler. E esse terceiro mix, também de Doberman com Rottweiler, é diferente dos dois primeiros, porque ele acaba lembrando muito mais o Doberman do que ele lembra o Rottweiler, o que mostra que nem sempre o mix de duas raças vai ficar parecido. E ao contrário do segundo cão, esse talvez seria confundido com o Doberman. Doberman com Pastor Alemão. Bom, esse aí é um caso bem interessante, já que ele tem a coloração do Pastor Alemão e com as marcações bem características. Mas se nota no focinho do animal muita similaridade com o focinho do Doberman. E esse é um daqueles casos bem interessantes que o cachorro puxa uma parte de um e outra parte de outro, apesar de que esse ficou mais puxado para o Pastor Alemão. Já esse segundo mix também ficou bem parecido com o primeiro, mas ele aparenta ser mais fino que o primeiro cão. E esse terceiro também ficou parecido com os outros dois, o que mostra que talvez mestiçagens de Doberman com Pastor Alemão tenham uma tendência a ir mesmo por esse tipo de fenótipo. Apesar de que esse último é um filhote, então ele ainda vai mudar um pouco. Doberman com Leão da Rudez. Esse cão ficou bem esbelto, o que já era esperado, já que são duas raças mais esguias, e ficou com aquela cor do Leão da Rudésia. Doberman com Labrador. Bom, esse primeiro mix de Labrador com Doberman acabou puxando bem mais o Doberman, e em um aspecto geral, ficou sim um cão muito bonito. Apesar de, claro, se trata de um cão idoso, que já tem por volta de 12 anos, e esse cachorro também pesa algo próximo a 29 quilos. E assim, para um cão desse porte, 12 anos já é uma idade bastante avançada, mas mesmo assim ele ainda tem uma aparência bem legal. Já esse segundo exemplar acabou puxando mais o físico do Doberman, mas ele teve a coloração mais puxada para o Labrador. Doberman com Pastor Belga Malinois. Bom, apesar dessa mestiçagem não ser a maior e nem a mais forte, é uma das que eu acho mais interessante, porque ela acaba herdando vários elementos das duas raças e de uma forma que as marcações parecem até mesmo de alguma raça já estabelecida. Esse cão provavelmente deve ser bem interessante para funções de guarda ou para trabalhos policiais, e fora que ele acabou ficando com uma aparência bem peculiar e bem própria dele. E isso eu acho bastante interessante nos mix de raças. Doberman com Pitbull. Bom, vamos começar com esse exemplo de mix de Pitbull e Doberman. E o interessante é que tinha um cão muito semelhante a esse próximo à minha casa, só que tinha uma coloração mais escura. Eu tinha uma foto, mas infelizmente eu não encontrei para mostrar para vocês. Mas de qualquer forma, é um cão que tem um fenótipo muito diferente e muito bonito. Talvez pela cara de alerta e sério, esse cão acabe servindo para guarda. Eu particularmente gostei desse fenótipo, mas acredito que ele ficaria melhor se fosse da cor preta. Mas de qualquer forma, ficou muito interessante. Já esse segundo mix de Doberman com Pitbull acabou puxando mais para o Pitbull, embora aparente ser alto como um Doberman. Ele também é um cão que ficou muito bonito, mas acredito que iria agradar muito mais a galera que curte o Pitbull do que a galera que curte o Doberman. E vamos ao terceiro mix de Doberman com Pitbull. E esse eu achei esteticamente muito bonito,
E ele lembra, de certa forma, o mix de Doberman com Malinois, o que é bem interessante se você for parar para pensar. E esse quarto mix de Doberman com Pitbull ficou bem mais parecido com Pitbull, não lembrando o Doberman em praticamente nada. Doberman com Dog Alemão. Bom, esse cão ficou bem parecido com Doberman e lembra muito pouco Dog Alemão, para não dizer que não lembra em praticamente nada. Porém, a princípio, parece que esse cão é maior do que seria um Doberman, apesar de, pelo ângulo do vídeo, ser difícil ter uma análise precisa do tamanho desse cão. Me parece que ele puxou um pouco da altura do Dog Alemão, mas o fenótipo praticamente todo do Doberman. Doberman com Boxer. Então, esse cachorro ainda é um filhote, então não tem como saber exatamente como ele vai ficar adulto, mas eu achei legal de colocar aqui mesmo filhote, já que é um mix bem peculiar. Doberman com Mastiff Inglês. Esse cão ficou bem legal e, como todo mestiço de Mastiff Inglês, ele acaba puxando parte da musculatura e da cor também. Esse cão claramente é bem volumoso e, na questão da cabeça, ele parece que pegou muito do Doberman, já que a cabeça do Mastiff costuma ser mais larga do que isso. Mas assim, claramente em questão de porte, ele ficou no meio termo, já que ele é bem mais grosso do que um Doberman, isso é notório, só de olhar para o cachorro, porém ele não parece ser volumoso no nível de um Mastiff Inglês. Mas com certeza ele ficou um cão de respeito. Doberman com Dog de Bordeaux. Bom, esse cão ficou bem legal e com características de molosso, já que dá para ver nitidamente que ele puxou muitas características do Dog de Bordeaux. Ele acaba não lembrando o Doberman tão nitidamente, mas o Doberman, nesse caso, acabou servindo para dar uma enxugada no cão, já que o Dog de Bordeaux geralmente é um cão com mais sobra de pele, um focinho mais curto e geralmente muito mais volumoso. Então, essa mistura acabou criando um cão um pouco mais atlético e, com certeza, é um cão que funcionaria bem para a guarda pelo seu tamanho. E para quem gosta de cães funcionais, talvez esse fenótipo funcione muito bem por ser um cão um pouco mais enxuto que o Dog de Bordeaux, mas que ainda aparenta ter a força de um molusco. Doberman com Presa Canário. E bom, num vídeo de mix de Doberman, não poderia faltar a mestiçagem do Doberman com Presa Canário. E essa é uma das mais interessantes, já que ele tem uma musculatura intermediária ali entre o Doberman e o Presa Canário. Ele puxou as cores do Presa Canário, mas o formato desse cão ainda lembra mais o formato do Doberman. Eu sinceramente gosto bastante desse mix e por isso resolvi colocar aqui. E se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, já que isso é muito importante para que a gente saiba que você está curtindo esse tipo de vídeo e para que você possa continuar recebendo nossos conteúdos sobre cães.